Bem-vindo. Hoje eu vou falar de um problema muito importante, que é a disfunção sexual, que pode ser parcial ou completa. A cura parcial é simples, basta saber a causa e tomar os suplementos, mas geralmente não dura muito tempo. A disfunção completa não se afeta com os complementos. O paciente geralmente diz tomar muitos suplementos e medicamentos, mas não há soluções ou melhorias. A solução neste caso é uma cirurgia de prótese peniana. E há dois tipos de próteses, maleáveis e hidráulicas. É recomendável escolher a maleável devido a diversos problemas que ocorrem com a hidráulica, porque ela é temporária, não permanente, e ainda é muito cara. Por outro lado, a maleável tem um preço razoável e é permanente, válida para a vida toda. A prótese é uma solução radical para a disfunção sexual, porque não reduz o tamanho ou a ejaculação prematura. O nosso Medical Center, Dr. Sir Alan Aglam, tem todas as técnicas para realizar o implante da prótese, assim como alongar e engrossar o pênis. Também fazemos cirurgia para quem sofre com ejaculação precoce. Alan Aglam é o único centro médico cirúrgico com experiência técnica completa de 5 anos. Este fato foi publicado na Conferência da Sociedade Egípcia de Cirurgia Plástica e Estética em agosto passado e registrado na instituição Propriedade Intelectual Egípcia e Americana sob o nome de Dr. Alan Aglan Operation. A operação dura de 15 a 20 minutos e o paciente pode praticar normalmente sua rotina diária, mas não pode praticar sexo por 40 dias porque a prótese ainda não está sólida, mas neste ponto já constitui a rigidez formada pelas fibras do corpo em torno da prótese durante 40 a 45 dias. O resultado da cirurgia é perfeito. A taxa de sucesso é superior a 97%. Esta cirurgia é uma solução radical para a disfunção sexual. E este procedimento, ele é o adequado para qualquer tipo de idade? Sim, certo.